Eu não sei se eu tô maluco, mas parece que ele perdeu potência e mudou o som. Aham, nas últimas três voltas. Chegou uma hora que eu dei pé. Hã? Ah tá, chegou uma hora que eu dei pé e parece que ele não veio. Aí mudou o som, ficou um pouco mais metálico, um pouco mais agudo, tac, clac, clac, em vez de dum, dum, dum. E perdeu um pouco de potência. Eu tô com essa impressão. Pode ser que eu esteja maluco. Provavelmente eu tô maluco. Não tem nem malha, não tem nada aqui pra dizer que ele começou a pegar o pistão. Ou a biela, né? Você tá apertando, né? Sério, mano. Vou dar uma esfriadinha. Tá melhor foi. Ó, embaçou. Tá melhor foi 49 duro. Depois da saída, só foi 49,2, 49,5, 49,9, 50, depois tu baixou 49,5. É, 50. Não, 49 duro tá ótimo. Não faço ideia. Tá, eu virei 47,7. Então tá bom, né? Tá ótimo. Não faz tempo que eu virei 7.